Olá, eu sou José Kleber. Nesse vídeo eu vou te mostrar a situação da lava e seca Electrolux. Temos aqui um modelito 9 kg LSE 09, é um modelo convencional. Esse modelo dificilmente dá problema na parte mecânica, mas é uma lava e seca. E o cesto, na verdade, do tambor, que é de plástico, e esse cesto de metal onde se coloca a roupa, ambos estão fixos lá atrás no tripé, que não tem aquela marcação tripla, 1, 2, 3. Ali se encaixa uma peça onde a ponta do eixo está ligada no motor. Já vou puxar aqui para você ver, mas primeiro eu vou te explicar o que acontece aqui. Ela trinca exatamente numa barra aqui desse lado, ou trinca aqui, ou aqui, ou às vezes trinca os três. A princípio ela trinca um, e com o peso, se o cliente continua usando, ela vai trincar as duas, as três, enfim. E o cesto fica assim, ó, solto, veja. Veja. Ó. É o famoso cesto solto. E é o primeiro sinal de barulho. Você deve parar de usar a máquina, tá? Porque quando você continua usando, ela vai se agravando. E o cesto de metal girando dentro do tambor de plástico, ele começa a corroer o tambor também. Vou tirar aqui a tampa para te mostrar onde está o motor dela. Esse é o tambor de plástico. Ele também acaba corroendo. Por quê? Porque o cesto está rodando dentro dele solto. Veja que ele é redondo, tá amontoado aqui, não dá para ver direito. Mas aquele cesto de inox lá trabalha dentro desse. E quando o tripé trinca, que ali está o motor, ele trinca nessa base aqui. Ele acaba corroendo também essa peça e o prejuízo fica maior. A dica é, notou que aqui está fazendo barulho, veja que ele está totalmente solto. Chegou esse ponto aqui, pare imediatamente de usar. Chame a gente aí pelo WhatsApp que eu estou deixando aí abaixo. A gente resolve facilmente, orçamento sem compromisso. É um serviço rápido, a gente faz esse serviço em 2 horas. Faz aí na sua lavanderia mesmo, tá? A gente dá garantia. Eu daria tranquilamente uma garantia de 10 anos desse serviço, porque a peça que a gente coloca não dá mais problema. E você fica com a sua máquina nova de novo. A gente aproveita, já higieniza a máquina, deixa ela zeradinha. Você vai ter sua máquina de novo funcionando. Dá um like nesse vídeo, eu tô por aqui.